pessoal, sejam bem-vindos à nossa transmissão. Estamos acompanhando a decisão de uma vaga na semifinal da competição e dá para sentir o clima de ansiedade aqui no estádio. Muita tensão no ar, mas também muita festa da torcida e uma empolgação que a gente não vê em jogos de pouca importância. Os jogadores das duas equipes estão muito motivados para este jogo decisivo e a gente espera um grande futebol na partida de hoje. Estamos no Cícero Pompeu de Toledo, o estádio do Tricolor Paulista, também conhecido como Tricolor do Morumbi. Estamos nas quartas de final e com certeza temos mais uma chance de acompanhar um belo jogo de futebol. Ninguém chega a uma fase como essa da competição por sorte, meu. São 8 equipes que evidentemente têm seus méritos, ainda que os rivais já eliminados tenham tido também os seus deméritos. Então é um momento de muito apoio da torcida, abraçar o time para que a gente tenha grandes jogos como teremos nessas quartas de final, com muitas oportunidades de gol e espero também com muitos gols concretizados. Começam as emoções deste jogo. Reinaldo. Patrick. Recebeu a bola. Nicão. Mandou a bomba. Gol! Uma paulada! Foi um gol espetacular! Que categoria, hein? Começaram voando. Resta saber se vai dar para manter mesmo aqui. Apesar do esforço do goleiro, não tinha como segurar uma bomba como essa. Quando ele pegou na bola, ele já estava comemorando e sabia que ia ser gol. Começaram muito bem hoje. Iago Maidana. Patrick. Aí ele pensou, vou botar o cara pra correr. Lisiero. Meteu a bola pra frente. Chegou bem, recuperou a bola. As pontas parecem ser a grande jogada até aqui. Nem sempre é o melhor caminho, às vezes é só mais longo e continua difícil. Mas do jeito que está o jogo hoje, as duas linhas muito próximas, muito compactadas, sem espaço entre elas, o jeito é mesmo abrir o jogo para ver se acontece alguma coisa. Lisiero. Agora com Martins. Abriu pela esquerda. Patrick. Ele mandou a bola para frente. Reinaldo. Faltam 15 minutos para o intervalo. Éder. Deixou o marcador da saudade. Chegou para afastar o perigo. Meteu um bico nela, lá para frente. O time precisa marcar rápido se não quiser ir para o vestiário perdendo. Lançamento por entre a defesa. Levantou bem no meio da área. Recebeu o passe.
atrás. A defesa foi muito bem, não deu espaço para ele correr nem para virar para o gol. Lisiero. Perdeu o primeiro tempo, mas pode virar se continuar jogando bem e tendo um pouco mais de sorte na conclusão da segunda etapa. Vamos pro jogo. O América Mineiro não pode se desestabilizar. Ainda tem muito jogo, ou pelo menos metade do jogo pela frente. Dá para virar essa partida. Patrick. Reinaldo. Arboleda. Jogou a bola lá pra frente. Nicão procurou alguém ali na frente. Olha aí, é uma grande chance pelas pontas. Aproveita o cruzamento. Mandou por cima. A batida! Arrumando a casa ali atrás. Paulista. E eles ligaram o contra-ataque. Eles não estão muito dispostos a fazer a linha do impedimento. Mas se você não quer adversários recebendo bolas nas suas costas, não é exatamente isso que se faz? É uma das estratégias, mas para isso, para a linha de impedimento funcionar, não só precisa ter uma coordenação muito grande, como a arbitragem também não atrapalhá-la. Então você acha que eles estão certos? É, Milton, na teoria sim, mas na prática a gente sabe como as coisas mudam no futebol, até por interferências externas. Eu, para esse jogo, eu arriscaria como vocês estão fazendo. Meteu ali pela direita. Nicão. Nicão! Chutou para longe para arrumar a casa. Patrick. E rapaz, agora complicou para eles. O técnico sentiu que precisava de gente nova no time. Patrick. Felipe Azevedo. Iago Maidana. Chutão pra frente. A bola saiu. Caleri. Desarmou o adversário e saiu com ela. O técnico precisa puxar as orelhas e as chuteiras do time. Não pode ficar desse jeito aí, como se já tivesse acabado o jogo. Saiu ali na lateral. Lisiero. Estamos chegando no final. Se o time ainda quer alguma coisa no jogo, tem que marcar logo. É agora! Lá vem a bomba! Gol! Agora não tem mais jeito, jogo liquidado! Um golaço sem chances de defesa. Craque aquele que entendeu o lance. Esse sabia tudo antes que a bola chegar. Belo gol. Tinha gente no goleiro. Agora sim, parece tudo sob controle. Olha, parece que tudo acabou, mas eu vou tentar... Não sei o que falar.
Tem jogador em boa posição no ataque. Lisiero. Agora é a vez de Caleri. Nicão. A bola desviou no zagueiro e foi para escanteio. Terminado o jogo, vamos para a análise.